vim registrar a minha mais nova invenção. Não, não! Bem-vindos ao Registro de Patentes e Invenções. Esse aí que é o protótipo? É, a máquina do tempo. Uhum, claro. Um lugar frequentado pelas maiores cabeças do país. Tá vendo essa anteninha de vinil aqui? Com funcionários de reputação ilibada e notório saber científico. São os clones que eu te falei, porra! Você tá querendo dizer que nesse exato minuto tem um clone meu fazendo o trampo que era pra eu estar fazendo? Isso, é exatamente isso. Interessante, hein? Retire uma senha e entre na fila do cinema. Porque em 2017, esses funcionários públicos vão ter o que merecem. Que diabo de lugar é esse? Chega de mamar na teta do Estado! Chega! Com Bianca Miller, Dedé Santana, Tunico Pereira, Selma Egrey e o grande elenco. Tenho vontade de atacar fogo nesse lugar! Uma maldita Babilônia! Correto, senhor. A repartição do tempo. Em breve, nos cinemas.